Mostrar para vocês o Scania 110, Scania Vabis, ano 1972. É o bichão. Tá no guincho. Todo reformado. Tá impecável. Buzina marítima. Escapamento cromado. O interior dele aqui. Todo bonitinho. Painel, botãozinho de Scania. Caixa 10 marchas. Tá aí, tudo funcionando. Vou mostrar o motor dele aqui. Aí, bichão. Caminhão do seu Adalberto Zironde, lá do Cambé, Paraná. Página dele no Face, Zironde Restaura. Quem quiser curtir ali e acompanhar as reformas no caminhão dele. Tá, então, Scania 110 72. Videozinho aí pra minha amiga Anailê e o Lúcius. Tá bom? Um abraço.